Você ouve agora Vibrações para o Planeta. A união dos pensamentos em um só pensar. Vibrações para o Planeta. Olá, prezados internautas, amigos e amigas da Web Rádio Portal da Luz, de Dourados, Mato Grosso do Sul. Estamos iniciando mais um momento de vibração cósmica para o planeta. Vamos dar início pedindo que vocês coloquem a água para ser fluidificada. E com a mensagem Pão, Ouro e Amor, da irmã Sheila, psicografia de Francisco Cândido Xavier. Pão, ouro e amor. Aquele diz, isto é meu. Outro afirma, guardo o que me pertence. Entretanto, só Deus é o legítimo Senhor de tudo. Rejubilas-te com a nutrição. Contudo, foi Ele quem promoveu a sustentação da semente para que a semente convertida em pão te assegure o equilíbrio. Orgulhas-te do dinheiro que te garante a aquisição das utilidades imprescindíveis à segurança e ao conforto. No entanto, foi Ele quem te garantiu indiretamente os recursos precisos para que te não faltassem saúde e raciocínio, disposição e inteligência na tarefa em que a fortuna te sorri. Regozijas-te com o lar. Todavia foi Ele quem te situou nos braços maternais, que te acalentaram os vagidos primeiros, aproximando-te dos afetos que te enriquecem os dias. Lembra-te de Deus, o Todo Misericordioso, que nos confia os tesouros da existência, a fim de que aprendamos a buscar-lhe o paterno seio. E reparte com o teu irmão do caminho os talentos que ele nos empresta, na certeza de que somente a preço de fraternidade infatigável e pura subirás para a glória divina em que Deus te reserva a imortalidade da vida entre as fulgurações da sabedoria imperecível e as bênçãos do eterno amor. Olá, queridos ouvintes da Rádio Portal da Luz, que a paz envolva os nossos corações. Neste momento tão gostoso que nos reunimos, que Cristo possa se fazer presente. E a união de pensamentos, sabemos que a união de pensamentos é que nos faz fortes e saudáveis e equilibrados, porque neste momento nós nos reunimos com a mesma vibração. Com a mesma vibração, com a mesma vontade de termos tranquilidade, de termos saúde, de termos equilíbrio, de termos paz espiritual. Neste momento, todos nós temos esses desejos e que esses desejos possam ser realizados e potencializados em nossos corações, pois essa energia que nos une nos proporciona tudo isso. E é nessa mesma certeza de união de pensamentos amorosos entrelaçados a Jesus,
Vamos pedir ao alto para que essa água que está aí seja fluidificada, que sirva de remédio, de medicamento para cada um de nós, segundo a necessidade de cada um de nós, para acalmar os nossos corações, aumentar a nossa imunidade e também medicamento. Aquele medicamento que nós estamos precisando ou os nossos familiares também estão precisando. A prece de hoje será do nosso querido irmão Claudionor Moreno e ele é aqui de Dourados. Queridos irmãos, diante da situação em que está passando o nosso planeta, convidamos a todos que nos ouvem neste momento a fazer uma vibração positiva em favor desta nossa abençoada Terra. Vamos procurar, nesse instante, ficar numa posição confortável, procurar desenvolver um estado de afetividade, de paz interior. Vamos relaxar, mentalizar em torno de si um campo de energia luminosa, cheia de vitalidade e de alegria. Faça algumas respirações profundas. Ao inspirar, visualize este ar luminoso, carregado de energias e de alegrias, penetrando no seu organismo físico, espalhando-se por todo o nosso corpo. Não pense, apenas sinta um estado de calma, de profunda paz. Relaxe. Pensemos agora em alguém em que você ama com muita ternura, aquela pessoa bem querida, que só de mentalizar ela já sentimos aquela alegria interior. Desenvolva esse mesmo sentimento, ampliando, envolvendo todo esse sentimento ao seu entorno, nesta emoção tão boa. Agora que estamos com as nossas emoções vibrando no amor, vamos imaginar que estamos nas alturas, de onde vemos a Terra girando lindamente no espaço. Olhemos para o nosso planeta com muito amor, como se o estivéssemos abraçando com muito carinho. Afinal, trata-se da nossa casa cósmica. Pensemos nas belezas da natureza, nas matas verdes, nos oceanos azuis, nas cordilheiras geladas, nas terras férteis, onde são plantados os alimentos que nutrem os seres humanos e muitos animais. Pensemos com muito amor na humanidade terrena e elevemos o nosso pensamento ao Senhor da vida para dizer: Senhor, Pai da vida e do universo, neste momento ligamos os nossos pensamentos a Ti, pedindo o Teu amparo para o nosso querido planeta. Que o Teu amor envolva toda esta terra, abençoando e protegendo a natureza, na terra, nas águas, em toda a atmosfera terrena. Que o Teu amor e a Tua paz envolvam toda a humanidade, vibrando amor em todos os corações, pacificando e predispondo ao bem, à honestidade, à paz, ao respeito pela natureza, pelas pessoas, pelos animais. Que a Tua luz ilumine todas as consciências do nosso planeta, Senhor, induzindo as pessoas a se guiarem por Tuas leis. Que os nossos sofrimentos tenham fim, e a felicidade e o bem-estar
possa ficar ao alcance de todos. Que as tuas leis se tornem cada vez mais claras nas nossas consciências. Que todos nós que nos irmanamos nestas orações pelo planeta possamos dar sempre um norte seguro e benéfico à nossa jornada. Te agradecemos, Senhor da vida, Pai querido, e pedimos mais uma vez a tua proteção através do Mestre Jesus e dos seus mensageiros de amor que nos ampara e ajuda ao nosso planeta e a toda a humanidade a se livrar desses miasmas pestilentos que estão nos cercando neste momento, trazendo-nos paz, harmonia, afeto e contentamento nos nossos corações. Procuremos, meus irmãos, neste momento, respirando profundo, continuar vibrando com esses sentimentos tão bons que são o amor e a paz. E que essas energias amorosas do Cristo, de Ismael, permaneçam com todos nós. Muita paz a todos. Que assim seja. Muito obrigado. Que assim seja. Envolvidos neste sentimento de amor pela nossa terra querida, pelo nosso planeta, queremos agradecer a presença de todos vocês. Que Jesus possa nos iluminar e nos proteger para atravessarmos estes momentos com tranquilidade, com paz. Atravessar essa tempestade na certeza de que estamos protegidos pela bondade de Cristo. Fiquem na paz, fiquem na luz e amanhã estaremos juntos novamente neste mesmo horário. Seguindo, vamos aos nossos agradecimentos, aos nossos caríssimos ouvintes. Que estão aí em vários países, aos ouvintes de Campo Grande, de Tocantins, de Londrina, Santa Maria da Vitória, na Bahia, Maringá, Santa Helena de Goiás, Araguaína, Marialva e outras localidades nos Estados Unidos, no Brasil também, aqui em Dourados, em Itaporã. Em várias outras localidades que não aparecem aqui. Também saudamos a Web Rádio São Francisco de Tobias Barreto, no Sergipe, que está retransmitindo este momento. Vamos agora com a psicografia Nota de Reflexão e depois a nossa Ave Maria. Nota de reflexão. Não viemos a este mundo a passeio. Todos nós trazemos, ao reencarnarmos, um planejamento divino, realizado antes mesmo do nosso reencarne. Não viemos a este mundo somente para sermos servidos, mas muito mais para servir. Portanto, não vamos desperdiçar o nosso tempo com futilidades, pois o tempo é uma dádiva divina, e as oportunidades de servir passam, e a sensação do dever não cumprido nos traz tristezas e angústias, e em contrapartida, a sensação do dever cumprido é sinônimo de felicidade. Mensagem psicografada no Centro Espírita Portal da Luz, na cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul. Thank you.
Você ouviu Vibrações para o Planeta. Rádio Portal da Luz, Dourados, Mato Grosso.